Eu nunca acreditei em amor à primeira vista, porque pra mim o amor ele tava sempre ligado a uma questão de tempo. Então só existia amor entre família, entre uma amizade muito antiga, que seja um namoro ou um casamento que você demorou muito tempo pra conhecer a pessoa. E isso fez com que a palavra amor tomasse um peso muito grande na minha vida. Então eu tinha muita dificuldade de amar as pessoas, tinha muita dificuldade de me sentir amada. E essa desconstrução foi feita junto com a minha primeira ida ao voluntariado e com Santo Agostinho, que foi no Novo Céu. Foi em 2014, quando eu entendi que eu não sabia nada sobre o amor, porque quando eu cheguei lá eu vi que o amor não tinha nada a ver com intimidade, o amor não tinha nada a ver com tempo de convivência, mas o amor tinha a ver com carinho, o amor tinha a ver com a compaixão, o amor tinha a ver com o tempo que você disponibilizava para aquela pessoa, mas principalmente o amor tinha muito a ver com o olhar. E a partir desse dia eu comecei a acreditar em amor à primeira vista, não no sentido romântico do amor, mas no sentido do verdadeiro sentido do amor, que é o cuidado. E quem me ajudou a perceber isso foi o projeto voluntariado, foi o Santo Agostinho. E é uma experiência, são experiências, porque você nunca consegue parar de ir. Então são experiências que te fazem mudar o jeito que você vê as coisas. Ele mudou minha vida, meu jeito de me enxergar, de enxergar as pessoas. E eu sou muito grata pelo que o Santo Agostinho faz e que ele continue fazendo por muito tempo.